Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vim mostrar um pouquinho da minha rotina da tarde pra vocês. E eu tô desanimada assim, gente, porque eu tava dormindo, então por isso que eu tô com essa cara de sono. Mas eu vou lá, né, enxaguar o rosto pra poder falar melhor com vocês. Agora são exatamente 5h49, vai dar 5h50. E eu dormi bastante porque eu comecei a dormir 5h30. Então eu vou lá, né? Lavar o rosto pra poder conversar melhor com vocês. Eu vou acender a luz aqui porque já tá escurecendo, né? E vai ficar escuro pra vocês me verem. Minha tia pediu pra eu acender a luz dali da sala, porque como eu falei pra vocês, tá ficando escuro. Vou tirar aqui, né, as coisas. Gente, tem uma coisa que eu achei muito estranha. O negócio de pôr sabonete não tá aqui, ó. Porque ali na pia tem um negócio desse aqui, ó, tipo sabonete. E esse negócio aqui, ó, tipo sabonete, não tá ali. Eu vou fechar a porta porque tá fazendo muito barulho. Minha vela fala muito alto. Eu queria que vocês vissem, né, eu lavando o rosto assim, mas eu acho que não tem como. Eu vou pôr vocês deitados, tá bom? Pra vocês poderem ver. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu ajeitar aqui atrás. Pronto. A água tá gelada, gente. Tô aqui, viu, gente? Eu só tô enxugando o rosto. Pronto, gente. Agora minha aparência tá melhor. Ó. Então, vamos lá. Eu vou mostrar o pôr do sol pra vocês. Tá muito lindo. Ó. Gente, eu vou ter que atravessar o celular aqui, ó, nessa grade, porque senão não tem como vocês verem. Ó, tô aqui do outro lado das grades, mas eu tô segurando com o meu braço, ó. Daqui da janela da minha tia dá vista pros telhados das casas do lado, ó. Viram? E agora eu vou procurar alguma coisa pra comer, porque eu tô com fome. Eu já comi bastante coisa, né? Mas tô com fome. E criança é assim, né, gente? Sente fome toda hora. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem leite só, mas eu não costumo beber leite de tarde, até porque eu bebo de manhã, né? Bom, gente, eu vou ter que esperar minha mãe chegar, né? Pra eu poder pedir alguma coisa pra ela. Eu vou mostrar aqui a sacada pra vocês. Gente, eu não tô fazendo assim rotina da tarde. É o que eu costumo fazer à tarde. Então eu vou mudar aí, tá bom? O título do vídeo vai ser o que eu costumo fazer à tarde. Ó, gente. Tem carro ali. Aí tem aquele moço ali, ó, gente. Ele vai fazer um barulho muito alto com essa moto. Até sair dali, meu Deus. Vocês viram o barulhão? Ó, tá passando a madrasta.
Inclusive, eu já postei um vídeo aqui no canal, um pouco da minha quarentena, que eu mostrei essa novela pra vocês, eu mostrei eu assistindo ela. Minha avó, minha tia. Eu não mostrei ela, porque ela não gosta de ser gravada. Eu já te disse uma vez, você será minha. Pronto, gente, a moto saiu já e eu vou mostrar aqui pra vocês. Dá pra ver as pessoas vindo dali e daqui. Ali tá mais claro porque o pôr do sol sempre tá lá. A lua, gente, ó. Cadê? Deixa eu achar, deixa eu achar. Gente, cadê a lua? Ali. Alô, gente. É a luz. Ali, ó, gente. Esse pontinho branco ali, ó. É a lua. Eles puseram o lixo. Porque amanhã passa lixeiro, né, gente? Ó. Tem vários lixos aqui pela rua. Eu não vou mostrar porque o vídeo não é de lixo, né, gente? Que nojo. Ai, ai. Gente, eu tô descalça. Quem tá descalço, comenta aí, hashtag descalço. Meu primo tá ali, não sei o que que ele tá fazendo, ele tá tomando alguma coisa. Minha prima linda, querida, ela está mexendo no celular. Ela vai se cobrir, porque ela tem vergonha, mas ela tá aqui, ó. Já viram você, não adianta não. Ai, gente. Aqui, ó, no quarto da minha avó, também, ó, minha máscara. Minha máscara. Depois eu mostro ela com mais detalhes. Aqui tem grade também, eu vou pôr o braço aqui do lado de fora. Mas dá também pra ver um pedacinho da rua só. Mas depende se você tiver com a janela mais aberta, aí dá pra ver mais. Ó. Eu tava daquele lado ali, ó, gente. Na sacada. E eu vou fechar, né, gente? Porque de noite fica muito frio. Ó, aqui minha máscara. Ela é rosa com bolinhas brancas. Ai, gente. Aí tem aqui, ó, o... carregador que eu uso. Pra carregar, né, o celular. Qual que eu venho da minha avó. Ó, oh, tem um caça-palavra, ó. Eu não tô mostrando endereço, não tô mostrando nada. Se divertiu com a senhora Maria? Elas estavam falando pra eu não mostrar endereço, mas eu não tô mostrando nada, gente. Tô mostrando o que eu costumo fazer de tarde. Isso é errado? Me fala. Eu não sei mais o que eu mostro pra vocês. Ah, vou mostrar o notebook, né? Ele não está ligado, porque ninguém tá usando. Notebook, vou mostrar por dentro. Nossa. Ó. Ele é assim, tem o mouse. Tem essa caixinha de som. E tem aqui também, ó, o carregador da caixinha, porque ela também tem bateria, né, gente? Fechar aqui. Meu Deus. Fechou. Ó, gente, minha bolsa tá aqui. Essa aqui é a mochila do ano passado. Ai, gente, eu vou deitar aqui um pouquinho porque... Ai, eu tô cansada. Gente, eu tô de trança. Tava deitada ali no colo da minha tia, ela começou a fazer trança.
Acende a luz. Ai, anda logo, não. Agora eu vi. Não liga, gente, ela tá chata. Tá irritada? Não? Certeza? Uhum. Tá bom. Eu vou sair pra ela apagar a luz. A cabeça dela tá doendo, né? Diz ela que tá doendo, mas deve ser de tudo ficar no celular. Ai, gente, ó. Tá ficando frio porque tá escurecendo. A lua ali, ó. E eu tô ficando com sono, hein? Que isso? Ai. Nossa, gente. Não tem mais nada pra mostrar pra vocês. Bom, então eu vou encerrar o vídeo. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe o like bem gostoso nesse vídeo. Se inscreve no canal, compartilhe o vídeo e ative as notificações. Beijão e até o próximo vídeo. E desculpa se fez muito barulho nesse vídeo e se eu não fui muito, né, animada no vídeo. Mas eu prometo que mais tarde ou outro dia eu faço vídeos bem mais legais pra vocês.